Rapaziada, beleza? Tudo bem com vocês? Rapaziada, nesse vídeo de hoje vou dar duas dicas muito importantes. Duas dicas importantíssimas para você que anda de moto. Beleza, rapaziada? Muito importante mesmo. Essas dicas aí vai fazer com que você venha se livrar de acidentes. Essa dica que eu vou falar para você aqui, ela vai fazer com que você venha se livrar de sofrer acidente. São coisas simples que às vezes as pessoas ela não se atenta. Entendeu, rapaziada? A gente está no corredor agora aqui, né? Estamos no corredor. O que que acontece? Às vezes você está saindo, isso acontece muito em rodovia. Em bairro também, pode ser que está saindo de uma rua dessas transversais. Aí você pega, entra no corredor, mas antes de você entrar, eu acho principalmente para você que está iniciando de moto, tá? E às vezes você também que já é cascudo, pode dar um mole aí que eu vou falar aqui que é a segunda dica. Beleza? Você está saindo dessas ruas transversais, aí você vai, entra no corredor e não certifica se está vindo um motoca no corredor. O trânsito está parado. Você joga, mas pode estar vindo um motoqueiro, um motoca aí no corredor a milhão. E aí vai os dois por alto. O acidente é prejudicial por dois. Ou vice-versa, você motoca vem no corredor, mas esteja sempre atento nas ruas transversais, que pode ser que um motoqueiro inocente ele entre. E aí, meu amigo, os dois vão se machucar, além de danificar o veículo de vocês. Essa foi a primeira dica. Top. A segunda, rapaziada, você tá no corredor à noite, certifica que o seu farol está aceso de fábrica. As motos recente, né? Não me lembro qual ano, a partir de qual ano, né? Não me lembro a partir de qual ano que as motos ela vem já com o farol no primeiro estágio. Você ligou a chave, ela já liga o farol. Agora, mas você certifica, porque aconteceu comigo esses dias, graças a Deus, que a moto que entrou no corredor era potente. Uma Falco, não me lembro qual foi a moto, mas sei que a moto era um motão. Me lembro que, pô, ainda vai lá em cima, né? O que que aconteceu, rapaziada? Meu farol, ele queimou o farol baixo. Ele queimou o farol baixo. E eu saí do trabalho de dia, nem me liguei que tinha que acender o alto. E fui jogando, fui embora. Sendo que eu moro um pouco distante do trabalho, leva em média aí uma hora, e à tarde agora com o trânsito mais pesado, levei aí uma hora e um pouquinho para poder chegar. Para poder chegar no trabalho. Aí o que que aconteceu, rapaziada? Escureceu. E eu na Dutra, pá, no corredor a milhão. Rapaziada, o cara jogou no corredor, mas ele tava atento. Ele acha que ele parou pra olhar. E eu vi distante assim ainda, eu vi, ele parou pra olhar. E eu tava vindo buzinando. Ele não viu. A gente sabe que motoca é muito rápido. Você olhou, não viu, vai. Geralmente é assim. Não tem muita chance de ficar esperando. Ele olhou. Não viu, foi. Mas na sequência vinha, eu pá, chamei na buzina. E no freio, ele chamou no acelerador. Aí ele conseguiu se distanciar. Tava andando bem, rapaziada, no corredor. Ele conseguiu arrancar e pá, xingou pra caramba, mas com razão. Pô, acende o farol aí que eu fui me ligar que o meu farol tava apagado, pô. Tava apagado. Pô, rapaziada. Quase me acidentei de bobeira, porque o cara não me viu, pô. Tá certo. O cara não me viu, rapaziada. Eu acho que ele foi safo pra caramba também.
Acelerou, não se assustou não, foi embora. Sabia que poderia acontecer uma colisão. E é isso aí, rapaziada. Então, muita atenção, beleza? Corredor também, se não vem criança, fica ligado se não vem criança no corredor, porque... aconteceu também, senhora com a criancinha, mas consegui parar. Graças a Deus não estava chovendo. Agora se estivesse chovendo aí é ossada. Entendeu, rapaziada? Então essa é a nossa dica de hoje. Esse é o nosso vídeo. Fique ligado, rapaziada. Fique ligado porque o acidente é muito rápido para acontecer.